Olha isso daqui. Sério, isso tá muito suspeito. O Cauã e a Ana Júlia juntos. Não tá suspeito? Sinceramente. Não, é sério. Uma coisa que eu nunca imaginaria na minha vida. O quê? Isso. Eu também nunca... Ai. Não, para, não. Eu nunca ia imaginar isso, os dois juntos. Tá, ó, seguinte. Porque eu tive uma grande ideia. Eu vou ser a cupim dos dois. Literalmente, vou ser a cupinha. Vou juntar os dois. Sério. Eu vou dar meu jeito. Ó, eu já pensei num plano. Cupido, né? Eu adoro. Porque eu pensei num plano genial. Sinceramente, genial. Sabe como que a gente meio... Eu só vou te ajudar porque ela ajudou você comigo. Eu com Exato. Você, entendeu? Exato. Então é isso. Nós dois, entendeu? Eu e você. Bate aqui, então. Bate. Sabe o dia que a gente foi pra Balneário com a Gêmeas? Que a gente foi pra BC e tudo? Uhum. E elas trancaram a gente no banheiro? Trancou a gente no... Verdade, então, que você deu um migué do chuveiro, Então. Eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou trancar os dois dentro do banheiro. Então, assim, eu vou dar um migué. Uma ideia. Você sabe que o Cauã não é fácil de convencer, né? Como que a gente vai levar o Cauã pro banheiro e a Ana Júlia pro banheiro também? Então, isso é um bom ponto. Você não pensou, né? Eu pensei literalmente. Só que eu pensei numa coisa. Aqui. Eu vou falar que tem um bicho dentro do banheiro. Só que aí você vai se esconder porque você pode matar o bicho, entendeu? Que eu vou falar que é uma barata. Ah, então no caso eu não estou. Exato. E a Ana Júlia, ela, tipo assim, ela pega a barata na mão e fica fazendo gracinha com os outros. Então ela não tem medo de barata. Então se eu falar pra os dois ir matar a barata, eu acho que eles vão fazer isso. Eu acho. O que você tá fazendo? Você só come o dia inteiro, cara. Ó. Tô com fome. Tá. Tem... Não tem nada aqui, só bebida. Tá bêbado. Ah, vai. Com certeza você vai mesmo. O banheiro. E nós não sabemos se o banheiro tem chave. Putz, bem pensado. Tá, vamos lá. Eu... Averiguar essa situação. Ó, o banheiro é bem aqui. A gente pensou um desses aqui, ó. E, cara, vai ser muito bom. Porque aqui, gente, tem janela, entendeu? Então a gente consegue ficar do lado de fora olhando o que eles estão fazendo. E eu vou colocar uma câmera aqui dentro. É a mesma coisa, outro banheiro. E esse aqui é um banheiro, que ali é um banheiro, mas tem vibrado. E aqui... Tem um monte de notícia. O quê? A gente vai pela janela. Exato, é o que eu falei ali. Não, escutei. Tá, enfim. Eu acho que a gente vai trancar eles nesses banheiros aqui. Não sei qual ainda, mas eu vou ver. Mano, mas eu acho melhor nesse aqui, ó. Qual? Esse ou esse? Eu pensei numa ideia, a gente deixou uma câmera. É, então. Aqui no canto, escondida, tipo... Então, perfeito. Vai ser esse banheiro mesmo, que a gente vai ficar de olho. Colocar uma câmera aqui. Então, vamos fazer isso agora? Colocar uma câmera aqui, deixar mais aqui. E é isso, bora? Bora. Mano, eu quero ser muito a cupim desses caras, literalmente. Cupim? Cupim, cupim. Ai, eu falei errado. Cupido. E ó, já tá começou... Então, mas tá todo mundo lá na piscina aproveitando. E eu vou meter o louco aqui, tá entendendo? Então bora, gente. Vou colocar uma câmera lá naquele banheiro. E eu sou muito animada, sinceramente. Vou pegar aqui, ó. Abrir. Não tá com flash não, né? Enfim, vou colocar aqui, ó, no cantinho. Tá, eu vou... Ai, será que tá gravando? Eu acho que tá certo. Enfim, gente. Ai, coloquei, que susto. Olha, gente, que você arrumou a câmera. Tá, então arruma. Enfim, eu vou chamar eles agora. Tá, o seu plano vai ser o seguinte. Você não vai comigo, porque eu vou chegar gritando que tem uma barata no banheiro. E você vai ficar escondido. Fechou? Ai, fechou? Uhum. Então tá, vou virar atriz em 3, 2, 1... Vamos esconder. Vai se esconder, 1, 2, 3 e... Ai, meu Deus! Vai ser homem, não sei onde estão, Henrique. Ah, não, veio ia tomar banho agora, eu juro. Uma barata, que nojo, no primeiro banheiro. Nossa, que susto que eu tomei, que ela voou em mim, cara. Que susto, gente. Nossa. Aqui? É isso aqui. Mano, eu juro, Ana, pelo amor. Não, tá ali dentro do box. Dentro do box. Ali, ó. Vai. Segura. Segura. Ai, que lindos! Vai se fuder, mano. É bom? É
Ah, vou pular essa janela aqui, ó. Não, para. Meu Deus. Ai, deixa eu ver você. Ai, estou trancado. Se ferrou. Viu, Ana Júlia, como é bom? Quando você fez comigo. Bom, fica com eles aí que eu vou lá do outro lado, fechou? Ai, eu tranquei. Ai, vai ser incrível isso, juro. Eu já tô pensando no casamento, nos filhos, nos 5 cachorros. Ai, vai ser incrível. Oi! Vai se mano, vai, ó, eu já tô pensando nos filhos, no casamento, nos 3 cachorros. Tem alguma coisa aqui dentro, uma câmera, alguma coisa? Eu coloquei um negocinho aí, mas tá bem escondido, você não vai achar. Nossa, você quer sair do banheiro aí? Achei! Nossa, Letícia, é um rosto, mano. Foi o Henrique que colocou, não tem culpa. Nossa, ficou bem escondido. Não, ficou. Ó, isso aqui, ó, sabe o que eu tô fazendo? Eu tô trancando vocês no banheiro porque eu quero. Ah, sério, você trancou no banheiro? Eu não tinha percebido, não, sério. Ó, velho, eu tô me sentindo. Mano, eu não consigo nem enxergar. Vai, calma. Oh, que romântica. Ai, tá, seguinte. Tranquei vocês no banheiro. E agora eu vou fazer uns 3... Não, 4 desafios pra vocês. 3 ou 4? Dois. Não, 2 o caralho. Eu que mando aqui. Vai. Só por causa disso, você vai fazer 4. Tá abafado aqui, velho. Tá muito abafado, ainda bem que vocês abriram. Tá fedendo. Então já aproveita e toma um banho, né? Já que vocês estão juntos dentro de um banheiro, aproveita e já tira a roupa. Já toma um banho junto, já. Sério, cara? Juro? Teve uma piada interna aqui. Ah, tá. Depois nós falamos. Ah, tá. Tá, é o seguinte, vocês vão fazer o quê? Ô, oh, calma, vem aqui que você é homem. Eu acho que você é homem, eu, né? Acho. H minúsculo. Nossa, vem. Vem ficar mordendo essa porra aqui. Tá, eu quero ser o cupido de vocês, entenderam? Você? Eu. Ah, então, calma, você sabe dançar uma valsinha aí? Ô, Letícia, pega o quê? É porque no casamento de vocês? Ei, ô, Letícia, pega um banquinho e coloca aí, velho. Olha o tamanhozinho que você tá. Tá, eu vou pegar um banco então. Porque eu tô vendo pelo celular, entendeu? Ó, acabei de pegar aqui, ó, um banco. Caralho, que pesado. Meu Deus, que pesado. Ai. Ai, ô, oh, ô, oh, tô aqui. Ah, voltou, é? Voltei. Ó, seguinte. Calma, já que no casamento é de vocês, vocês vão casar, ter 5 filhos. Nossa senhora, você vai ter que ver. Boca, mano. Véi, eu tô vendo o futuro de vocês já. Tá. Vocês o futuro. Não. Você vai cair nesse banquinho, mas eu já tô vendo. Para! Véi, sério. Tá, dança uma voz com ela, porque no casamento de vocês, vocês vão não usar. Vai. Eu vou contar até uns 5 segundos. Tchau, você ir embora, alguém abre aqui pra mim. Não, né, Júlia? Para! Não, é sério! Eu quero dançar com você também. Também, né? Não, velho, para de ser vocês dois, para de ser doce. Não, vai. Para! Olha, ela quer dançar com você, ó. Eu não quero dançar com você. Vai, vou comer. Eu não sei. Então vai, vai começar agora. 1, 2. Pode ir? 1, 2, 3. Nossa, 4. Vou passar vergonha, hein? Dá uma olhadinha antes, vai. Agora a gente. Cadê o Henrique? Essas horas? Eu pensei. Ah, vai se fuder, vai se fuder. Eu sei que vai ficar preso aqui. Vai falar logo de verdade que eu saio daqui, vai. Tá, o segundo, vocês dois dão um cheirinho com o gote um do outro. Ai, Letícia. Vai. Eu cu. Então aproveita e toma um banho, eu fecho aqui. Ele tá falando, então deixa ele, só ele fazer isso. Não, não, não. Nada. Fala. Não. Vocês vão banho junto. Não. Deixa só ele fazer, eu não vou fazer pouco. Tá, faz o beijinho no cangote. Cheira com o cangote dele e ele também. Você vai. Vou contar até 3. 1, 2, 3. Ai, agora é você. Mas, ô, sinceramente, eu acho que o último vai ser o mais. Pronto. Vai, não. A câmera pegou. O que você tá pensando, mano? Ah,
Ai, velho, sinceramente, que raiva. Vai. Tá, fechou. Galã. Ai! Ô, cala a boca, eu vou embora. Ai, não, não, não. Caralho, respeita a gente. Você tá louco? Acordado aí, não deixa em paz. Tá, terceiro desafio. Como que eu faço? Oi, como que eu faço o terceiro desafio? O desafio? Terceiro. Qual foi os dois? Eu tenho o primeiro era uma valsa e o segundo era um cheiro do cangote. Eu não tenho a camisa, tenho vergonha. Tira a camisa e tira. Vai? Não, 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 ela tá de biquíni. Eu não tô de biquíni. Ah, então deixa. Você tira dele. Tira, eu tô assim mesmo. Não, tira, vai ser engraçado. Vai com o olho fechado. Vai com o olho fechado. Vai só assim. Mano, tira mano. Dele, tira dele. É pra mim tirar dele? É mais rápido. Sex on my phone. Ai, meu Deus. Deu? Na camisa, mano. Desculpa. Pra o segundo desafio. Oh! Esse é o último. Não, não, não. O último. Não tô confortável aqui. Tá, esse aqui é o último. Para de matar o bicho. A barata não tá aqui de verdade. O último desafio. Meu Deus, tá demorando muito já. Mano. Tá. O último desafio, vocês vão ter que dar um selinho. É, é. Quê? Não. Depois você não vê meu pé preto aqui, tudo sujo de terra. Não, não, isso não, nega. Vai. Selinho, selinho, selinho. O que você tá fazendo, cara? Ah, sai pra lá e beija na boca da Ana Júlia, rapaz. Não, não. Nossa, mano, que porco, juro. Por que você tá fazendo isso? Porque eu quero juntar vocês, cara. Eu quero ser madrinha do casamento. Ela quer ser um cubinho. Não, vai. Não, eu acho que é muito, não. Vai, um. Não, vai, um. Eu não vou deixar você sair, sinceramente. Não vou deixar você sair. Então, um, dois, três. Mentira! Não. Se fizer de verdade, eu não consegui ver. Tá, eu ai, acho que isso vale ponto. Tá, eu tô indo. Mano, será que eles beijaram de verdade? Porque na hora eu virei a câmera, eu queria mostrar minha reação junto. Mano do céu, eu tô em choque. E todo mundo lá curtindo e tudo acontecendo aqui dentro. Velho, mano, eu não consigo. Abriu? Abri. Mano. Rolou beijo? Velho, eu acho que rolou, não sei. Tá, eu virei a câmera. Não, não quero falar com você. Ah, vai, para. Ah, para, para. Você... Não, não. Não, vai. Nossa, ai, que chatice. Enfim, calma, vem. Enfim, gente, vou deixar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Ó. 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 Aquela chave que você vai fazer aqui, ó. Você é mais escroto que você vai fazer isso com a gente, mano. A gente odiou. Perdão. Oh. Eu sei que ele se gosta, entendeu? Mas enfim, vou deixar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Eu acho que deu certo. Fora, Júlia! Oh, eu vi! Viu o que, cara? Ela gostou também. Fia, tá de boa. Enfim, gente, é isso. Valeu. É nóis e fui.